São José do Rio Preto está começando 2020 e começando de uma forma tão brilhante, tão chique. E hoje eu vim aqui para mostrar para vocês o que a nossa cidade está ganhando. É o Estúdio Spat. Mas não é um estúdio qualquer, é um estúdio completo, onde a pessoa chega aqui, entra bonita e sai muito mais bonita. Porque olha aí a representante que está aqui, vai estar recepcionando todos vocês. Mariane Spat Albino. Mas que coisa linda, Mariane. Você é bonita e com um espaço maravilhoso que você está aí mostrando e apresentando para São José do Rio Preto. É isso mesmo, né? Sim, isso mesmo. Estou muito feliz, muito animada. Para mim é um orgulho estar aqui hoje. Tudo aqui dentro tem a minha assinatura, até os móveis. Eu tive a ideia desde o começo que eu queria. Desenhei bem feiamente, levei para o arquiteto, ele projetou com exclusividade para o nosso salão. A gente vai estar oferecendo diversos tipos de serviço aqui: cabelo, maquiagem, manicure, muitos serviços de estética, sala de noiva, estúdio de foto. Produtos à venda, então é um salão que está completo. Pois é, mas aqui é um espaço muito bacana, porque você está aqui na Santa Cruz, na Siqueira Campos, 3.700, que você vê que eu até lembrei, né? Mas você veio de Olímpia, que eu sei. E por que que você escolheu São José do Rio Preto para você se instalar e trazer algo tão bonito aqui? Na verdade, sou de São Paulo, capital. Sim, mas morou em Olímpia. Morei em Goiânia, Gramado, Olímpia. Mas esse foi o primeiro lugar que eu realmente comprei uma casa e decidi me estabelecer. Eu fiquei apaixonada por São José do Rio Preto. Sim. Apesar do calor, que é grande, vivemos no ar-condicionado, mas aqui me encantou, porque é uma cidade grande, ao mesmo tempo é pequena, tem esse acolhimento, né, das pessoas, uma segurança que eu não sentia em cidades maiores. E Olímpia eu sentia, gostava muito, mas São José do Rio Preto é uma cidade mais completa para estar com dois filhos pequenos, né, para empreender. Então eu estou muito feliz com a escolha de onde eu vou ficar por muitos anos. Se Deus quiser. Mas fala para mim sobre a sua equipe. É muito importante as pessoas que estarem aqui do outro lado assistindo a gente saibam um pouco mais. Porque você escolheu, por exemplo, a dedo, todos os profissionais que você está trazendo para cá. Então, são de vários segmentos. A pessoa que faz a parte de maquiagem caprichou, porque também não precisa caprichar muito em você. E você já é linda de natureza. Por exemplo, o teu cabelo, vira um pouquinho só para a gente ver. Olha que penteado maravilhoso. Também foi daqui. Foi tudo aqui. Foi o Leonan. Na verdade, ele que me inspirou a tudo isso, a esse sonho do salão. Não trabalhava na área, mas foi uma época que minha autoestima não estava tão elevada. Eu conheci ele, ele falou, posso fazer uma maquiagem, tirar umas fotos, um penteado? E aquele dia eu saí me sentindo outra mulher, por causa de uma maquiagem e um cabelo. Sim. Minha autoestima saiu muito elevada dali. Eu falei, é isso que eu quero levar para as pessoas, para as mulheres. Sim. E esse é o conceito do meu salão, que não importa quem você seja, qual problema você tenha, como é sua vida, a gente pode sentir mais bonita, né? A nossa autoestima pode ser elevada. Então, é isso que eu quis trazer pra cá. A gente vai lapidar de vez em quando. Sim. Eu não sou assim quando eu acordo. Mas o poder de uma maquiagem e um cabelo é fantástico. E os meus profissionais, pode ter certeza que realmente foram escolhidos a dedo. O Leonan, como eu te falei, ele fez meu cabelo e maquiagem. Ele é maravilhoso. Ele vai estar aqui todos os dias. Então, se vocês querem estar lindas, ele e os outros profissionais são perfeitos para deixar você maravilhosa. Vocês vão trabalhar com horas marcadas? Como é que vai ser? Vai ter hora marcada e também na hora que chegar, se tiver vaga, a gente vai estar atendendo. Vai ter esmalteria express, então na hora que chegar vai estar atendendo para fazer mão e pé. A gente vai ter escova também express. O restante do serviço, vindo, tendo vaga, vamos atender normalmente. Se quiser ligar, marcar com um profissional específico também. A forma que for melhor para o cliente. E a noiva, como é que ela fica aqui? Ela chega e passa o dia aqui, de repente vai ter um tratamento especial, né? Sim, a gente vai ter um pacote de noivas. Tem noivo, não? Noivo, por enquanto, não. Mas quem sabe, você acabou de me dar uma ótima ideia. Para a gente ter também de noivos. E, então a noiva vai chegar, a gente vai ter vários procedimentos estéticos oferecendo a ela. Vão ter vários tipos de pacote, né? Que ela vai estar podendo escolher. Massagens,
várias coisas na estética mesmo que ela vai estar realizando, e depois vai ter um dia muito aconchegante aqui, que vai poder trazer as madrinhas, a mãe, ai, só, que legal! Para todo mundo estar sendo preparado aqui, e a gente já tem um estúdio de foto. Então as fotos também do salão já vão ser realizadas aqui dentro. Então ela vai ter o dia todo dela aqui, com fotos, com amigos, com comida e com álcool, e principal, né? Saindo produzida com um cabelo e uma maquiagem fantásticos. Olha, Mariane, eu vou voltar outras vezes aqui, com certeza. Eu recebi um voucher, aliás, que me ofereceu. Isso tudo aqui, gente, é algo que é pra gente reverenciar mesmo, porque é muito bonito, é completo, é chique. Eu quero agora fazer um convite para você. Venham aqui conhecer o Estúdio Spati. É sensacional. Vocês não têm nem ideia do que é isso. Então, nós estamos aqui, então, Siqueira Campos, 3700, e na Santa Cruz. E estacionamento, tem? Sim, a gente vai ter vaga para aproximadamente 6 carros aqui na porta. Eu tenho estacionamento. E a gente vai estar aberto de segunda a sábado, que é um diferencial também, porque muitos salões fecham na segunda-feira. Então, segunda a sábado, dia inteiro, vamos estar aqui. O telefone do salão é o 3235-6209. Então, 3235-6209. Pode ligar e marcar, que a gente vai estar esperando a partir dessa semana. Mais uma vez, um grande beijo, viu, linda? Muito obrigada. Tudo de bom, seja feliz aqui. Muito obrigada. Eu estou aqui com a representante da Keune, que veio trazer os seus produtos. Aliás, é um espaço que foi aberto pela Mariane, e eu estou aqui muito feliz porque eu conheço esse produto, e esse produto quer dizer que veio aqui para ficar. Exatamente isso, né? Isso mesmo. Esse é um salão onde a gente estabeleceu uma parceria bem bacana com a Mariane, onde a gente é um salão exclusivo Keune, e nós temos aqui o privilégio de ter o primeiro salão Academy. Então a gente vai estar ministrando os nossos cursos, todos os nossos clientes vão poder estar vindo aqui e nos prestigiando e se atualizando dentro desse espaço que ficou maravilhoso, né? É exclusividade, seria o produto da Keune aqui? Isso mesmo, esse é um salão 100% Keune, com muito orgulho. Então estamos aqui brindando esse sucesso da Mari e apoiando esse projeto incrível. São quantas? Porque eu estou vendo aqui que tem máscara, né? Tem também... Bom, são vários, né? Isso mesmo. Nós somos uma linha capilar, então, você imaginar para cabelo a gente tem, são mais de 200 itens, entre shampoos, condicionadores, tratamentos, colorações. Então, hoje, tá completo. De cabelo, nós temos uma linha bem completa. A Keune existe há quantos anos? Hoje, nós estamos no Brasil há 25 anos, né? Então, já é uma marca consolidada a nível Brasil. E aqui em Rio Preto, a gente também já tem na região diversos clientes, mas como Academia Keune, esse é o primeiro que a gente está montando em parceria com a Mari. Que legal! Foi um prazer conhecê-la. Foi meu. Então eu quero reforçar que eu conheço os produtos e fazem muito bem para o meu cabelo, viu? Parabéns! Felicidade ter você já como nossa cliente. Bem, pessoal, o programa só vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta. Eu estou te esperando, não saio daí. Mais uma vez ganha destaque aqui no Rio Preto Shopping Center, graças a essa querida que implantou esse evento aqui. Foi sucesso o ano passado em todas as edições. Esse ano 2020 começando com o pé direito, e a gente está aqui vibrando com você, Carol. Mas vamos falar um pouquinho sobre o evento de hoje, tudo bem? Tudo bem, a Cida Carol é nossa parceira, eu gosto dela bem pertinho de mim, que ela é nosso amuleto da sorte, né, Cida? É verdade. Hoje o evento é o Deluxe Summer, são duas experiências. A primeira com a Coach, uma marca de Nova York, de bolsas e sapatos também, que vende na Lesso, aqui no Rio Preto Shopping. Thelminha foi anfitriã comigo na noite. E cervejas premium, entre elas a Golden Queen Bee, que é uma cerveja feita de mel e ouro, flocos de ouro, 24 quilates. Nossa, que coisa mais chique! Mas vem cá. Tem brilhante nessa cerveja também? Ai, podia ter, né? A gente fazia um anelzinho. Mas, ô Carol, lógico que as coisas vão caminhando,
os luxos continuam chegando aqui no Rio Preto Shop. O que podemos esperar para o mês que vem? Ah, nós temos muitas surpresas. Tem o mês das mulheres, vamos ter umas experiências femininas também. Vamos ter experiências como Macallan, que é o whisky mais caro do mundo. Experiências premium estão vindo por aí. Bom, então quer dizer que nós agora vamos conversar um pouquinho com a pessoa responsável que está trazendo essa cerveja, que, aliás, acho que essa cerveja, de repente, é desconhecida por todos que estão aqui presentes. Sim, sim, é uma cerveja rara. Ela não vende aqui em São José do Rio Preto. Nós trouxemos essa importadora, que é a Meara, responsável nacionalmente por a Golden Queen Bee, e para que todos pudessem apreciar essa cerveja. Parabéns. Obrigada. Por mais essa edição, viu? E em março a gente se encontra aqui. Com certeza. Eu estou aqui, daqui a pouquinho ele vai aqui dar uma aula aqui para nós sobre essa cerveja, que é uma cerveja. Eu estava dizendo agora para a Carol, de repente acho que ela é desconhecida pelo público aqui de Rio Preto, é isso mesmo, né? Sim, nós trouxemos na verdade 5 cervejas diferentes, 4 belgas, tradicionais e estilos totalmente diferentes, e uma tcheca. A Golden Queen Bee, ela é uma cerveja chamada Belgian Strong Ale. Alguns falam Strong Pale Ale, mas ela é uma Strong Ale. Ela é uma cerveja que sofre uma refermentação na garrafa com adição de mel. E por causa disso, eles puderam colocar o ouro dentro. São flocos de ouro 24 quilates. Então quer dizer que o que diferencia, mas o sabor? Ela é uma cerveja que tem notas de mel, claro, um pouco de floral, um pouco de herbal. Mas o mel domina e notas secundárias, primeira primeiro no aroma e secundárias no sabor, são notas de frutas amarelas. É incrível. Não tem frutas, é só cerveja. Água, levedura, esmalte de cevada e de trigo, mel e lúpulo. Mais nada. E o teor alcoólico? 8,8. É uma cerveja um pouquinho mais elevado o teor. Ela tem que também ter uma temperatura de serviço diferenciada, na casa de 8 a 9 graus. E um copo especial para ela. Foi um prazer tê-lo aqui. Muito obrigado. O Fabiano Vettorazzo está aqui hoje assinando a decoração. E eu estou assim, bem, achando bem bonito, porque você é uma pessoa de muito bom gosto, conheço seu trabalho, já fiz algumas gravações Verdade. Com você, mostrando tudo que você faz. E hoje é a primeira vez que você está aqui. E aí, como é que está sendo essa experiência? A experiência está sendo ótima, né? Nascida em Rio Preto, frequentadora assídua do Rio Preto Shopping Center. Foi um prazer receber esse convite, né, Cida? Conjunto Ana Cristina Jales. Então, assim, tô feliz. A gente trouxe o summer para dentro do shopping, né? Essa coisa da praia, por isso tanta cor, tanta bromélia, orquídea. E a ideia foi mesmo fazer uma coisa sofisticada, porque nossos convidados mereciam isso, né? Mas olha, então eu quero cumprimentá-lo. Obrigado. Como é que vai o trabalho aí esse ano? Tá indo bem? Tá muitas ainda casas que você está assinando por aí, os projetos? Eu penso que 2020 é o ano da vez. Eu penso que nós temos que ter esperança, mesmo que o ano começou bem. Vem muitas casas por aí, muita novidade, lançamentos. Tem Revestir, tem Casa Cor esse ano. Tem muita coisa entrando no mercado. E Rio Preto está pronto para receber tudo. Isso aí. Prazer, então, viu, bem? Prazer. E o programa só vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente vai voltar. Do Rio Preto tem muito o que comemorar hoje, aliás, a partir de hoje, porque está chegando uma loja que não é uma loja qualquer de móveis modulados, é a Silmar. E eu estou aqui junto com, aliás, um staff da Silmar, mas está aqui um dos melhores e maiores e mais famosos arquitetos do Brasil. E eu estou aqui muito feliz porque você veio aqui em São José do Rio Preto hoje. Aliás, já conhecia a cidade? Já conhecia, mas hoje chegamos agora há pouco. Eu vim especialmente para a inauguração dessa loja que está muito bacana. Eu sou muito fã da Silmar. A gente projetou uma loja para eles em São Paulo.
E eu achei muito legal aqui o conceito de uma loja numa casa. Eu estou me sentindo em casa. Você vem aqui não só para comprar, mas é quase que uma experiência. Tem uma piscina, tem um bar lá fora. Gostei muito do conceito. E aqui a gente está com os criadores da Selmar, né? A segunda geração, a terceira geração. Então, é muito legal. É só comemorar mesmo. Pois é, então, já que você está falando que é uma casa, que está gostando da casa, podia ficar por aqui. Não é isso mesmo? Não, ótimo. Pois, mas, ô, Fran, você aqui hoje em São José do Rio Preto para essa inauguração. O que, que você está esperando aqui da nossa região? Porque, de repente, uma loja do nível dessa é realmente para uma cidade grande como São José do Rio Preto. É isso mesmo, né? Claro. Não poderíamos deixar de estar em São José do Rio Preto, uma cidade grandiosa, um centro regional muito importante, dos mais importantes do nosso grande estado, né, de São Paulo. É um motivo de orgulho comemorar 70 anos, a Selmar com 70 anos, pioneira em imóveis planejados, aliás tem uma linha do tempo aqui atrás de nós, né? E com isso estarmos celebrando aqui esse momento. Eu parabenizo o Thiago Marra, a esposa, por esse grande intento, não é? E fico orgulhoso de que a família Selmar está crescendo, né? É isso aí. Aliás, falou em família Selmar crescendo. De repente, eu pergunto para você, Rodrigo, quantas lojas nós temos da Selmar no Brasil? Sim. Hoje nós estamos com aproximadamente 84 lojas esparramadas pelo Brasil. Trabalhos também na América Latina, exportação para a Flórida, né? Sendo que a loja mais bonita está aqui. São José do Rio Preto. Nesse momento, não tem o que dizer, né? Tinha que ser, né? Sim, inclusive com lançamentos, onde nós estamos implementando, inclusive aqui lá no showroom, temos portas exclusivas trazidas de Milão, com puxadores exclusivos, inclusive com as parcerias que fizemos, pinturas diversas, enfim, vale muito a pena visitar, conhecer a loja que está nesse novo conceito. É como se fosse uma casa, né? Recheada de muitos itens, lançamentos, novidades. Eu convido vocês para nos prestigiar, vai ser uma honra. Pois é, mas você me chamava a atenção sobre a pintura. Eu achei acetinada, muito chique, né? Quer dizer que, de repente, hoje vocês fugiram um pouco daqueles modulados comuns que você via por aí. Aqui hoje é realmente uma casa onde a família, uma das mais tradicionais famílias de São José do Rio Preto, habitou por longos anos, que é a família Sansão, que aliás é de um engenheiro, quer dizer que foi uma casa assim, super bem construída. E eu quero parabenizá-los, desejar bastante sucesso aqui para vocês, porque se vocês fizerem sucesso é muito bom para nós aqui de São José do Rio Preto. E você, meu caro, volte sempre. Quem sabe aí para você dar aí uma palestra para os arquitetos, decoradores e mostrar um pouco do que você sabe, do seu conhecimento. Isso que é muito importante. Vai ser um prazer e olha, se todo mundo aqui for simpático que nem você, parabéns para a cidade. Olha, prazer, viu? Eu estou aqui com a proprietária da Selmar, que é a Líbia Queiroz, recebendo todos os convidados, aliás, uma noite assim muito bonita, muito chique. Obrigada. E de repente, Líbia, você que está há mais de 10 anos só trabalhando com móveis, quer dizer que você entende como poucas, é isso mesmo, sim, né? Sim, e gosto muito e assim, me dediquei muito nessa área e adoro trabalhar com móveis e a gente preparou cada espacinho aqui para os parceiros, para os arquitetos e eu fico muito feliz. E como é que começou toda essa negociação? Selmar, porque a Selmar é uma empresa de móveis modulados conhecida no Brasil inteiro. Sim, nós já tínhamos outras lojas e o senhor Francisco entrou em contato conosco para a gente assumir a Selmar Rio Preto. E estamos muito felizes. Pois é, bom, aqui vocês estão localizados no bairro, tinha que ser no bairro da Redentora, sim, onde tudo acontece, né? Então nós estamos aqui na rua Rio Preto, 3355, e eu estou muito feliz, porque eu conheço você já de algum tempo e ver tudo tão lindo. São quantos cômodos que foram decorados? Foram aproximadamente uns 12 ambientes e mais ou menos uns 450 metros de loja. Mas a loja no total tem 800 metros com área externa. E é uma casa linda, é um espaço lindo. Agora, o projeto aqui, desde a entrada até a parte interna, de quem foi?
O projeto da fachada foi do arquiteto Fábio Triunfo, que é um arquiteto de Catanduva, que nos conhecemos há muitos anos. E os projetos internos dos ambientes foram meus. Ah, que maravilha, viu? Então, mas aqui tem vários tipos de sofás. Por exemplo, nós estamos aqui, esse espaço para o home. Que é coisa mais chique, né? Linda, né? Linda demais. Isso. Esse espaço do home é o espaço da Selmar. Alguns móveis que compõem é da Mobília 22. Sim. E cada detalhe, lâmina natural, a parte de pintura que nós temos, 750 cores. A gente está com muita novidade. Olha, parabéns para você. Obrigada. Seja muito feliz. Obrigada. Agora eu faço o meu convite para você que está aí. Venha aqui conhecer essa loja, ficou lindíssima e tenho certeza que você vai aprovar. Bem, pessoal, o programa Cida Caram encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez o carinho de todos vocês, a audiência de todos vocês e fiquem ligados, porque todos os sábados, às 5 para 1 da tarde, estou aqui, sempre trazendo o que há de melhor em termos de felicidade, de alegria, de festa. Então, me acompanhe. Eu sempre estarei nas redes sociais esperando por vocês. Uma boa semana para todos.